Olá, meu nome é Miranda, eu estou aqui para apresentar esse soprador de semente. Para que serve esse produto? Esse produto serve para limpar. Quando você coloca a semente na gaiola, o canário, o periquito, a calopsita, vai lá e come a semente. E ficam as casquinhas. Então isso aqui ajuda você a não ter desperdício. Você vai pegar esse material, vai tirar a ração, as sementes do potinho da sua ave, né? Vai colocar numa vasilha, né? Pode ser um outro tipo de vasilha, e vai processar ela. De um lado vai cair a semente inteira e do outro lado vai cair só a casquinha. Que beleza, não é? Bom, esse aparelho da Chocmassa é um aparelho sensacional. Ele também permite que você faça ajustes. Na lateral, a gente tem uma peça que você regula o fluxo de ar que o ventilador vai impulsionar a semente. Isso faz com que você separe de uma forma eficiente as casquinhas, para que não caia a semente boa junto com as cascas. Vamos fazer um teste aqui para entender bem o funcionamento do aparelho. Aqui tem os ajustes. Colocando as sementes, eu vou observando se está caindo semente boa na parte da casca ou não. E vou fechando aqui na lateral o fluxo de ar até que caia somente casquinha de um lado e sementes da outra. Maravilhoso, não é? Sensacional. De um lado a gente tem a casquinha, olha aqui, e do outro lado a gente tem a semente já limpa, processada. Chocmassa agradece, estamos à disposição.